Mas se quiser pode rolar, flashback de nós dois. Não tenho nada com ninguém, ninguém vai me cobrar depois. Sei que vai ser bom demais, mas ninguém faz como você. Eu já tive mais de 100, igual a você não vi ninguém, igual a você não encontrei. Eu não acredito que outra vez eu vi você na minha frente. Nunca imaginei te encontrar nesse lugar tão diferente.